Legal. Tranquilo aqui. Tô com os projéteis novos pro fuzil de precisão, então dá um toque se tiver um alvo pra mim. Nenhum movimento a reportar aqui. Aqui tá beleza. Temos boas coisas. Claro que a gente sabe que o sniper vai ser o primeiro a ver qualquer coisa, né? Ajuda. O que é isso? Auroa hoje e amanhã, a sua principal fonte de notícias das ilhas. Aqui é o Aidin. Vamos às notícias. Nas notícias. Por que você está aqui? Que bom. Não tá machucada. Vambora daqui. Não vou a lugar algum. E por que estaria machucada? Ah, merda. Você era refém do Flycatcher, não era? Muito pelo contrário. É raro encontrar alguém que realmente valoriza a inovação. Mas raro ainda é alguém que paga muito bem por isso. Em outras palavras, o Flycatcher pagou você para customizar os drones. E daí? Não tá nem ligando se isso for usado contra inocentes?
Progresso é uma escala. Pra alguém ganhar, alguém tem que perder. Só tô jogando conforme a regra. Você é desprezível. O mundo pode ser mau, mas prefiro viver nele do que morrer. Aí, o jogo mudou pra você no momento em que pessoas foram feridas. E nesse jogo, eu faço as regras. Agora que a gente tá falando da sua vida, vai querer jogar? Ou vai me dizer onde o Flycatcher tá? Ele tá testando os drones novos. Em algum lugar da área restrita 01. Eu só sei disso. Construindo um amanhã melhor. Mas quer haver oportunidades em todo lugar, incluindo nos campos mais obscuros do mundo. Nada ainda. Tem alguma coisa. Continue a busca.
nada. Espalhem-se. Thank you.
aqui nada. Estão atacando! Tem alguma coisa aí. Dá pra sentir. Porra! Não consegui nada até agora! Quer saber? Que desperdício de tempo! Cala a boca e... Aí, tem alguém aí? Acho bom dar uma olhadinha. É uma boa ideia. Até agora eu não consegui nada! Alguma coisa fazendo barulho. Vamos olhar e ver se descobrimos alguma coisa. Tem alguma coisa aqui. Tenho certeza. Não achei bosta nenhuma. Mas eu vou continuar olhando. Beleza, essa área tá limpa. Eu vi um ônibus cheio de civis sírios e atingido por um foguete por engano. Foi tenso. Já vi muita gente inocente morrer na minha vida. É, cara. Eu entendo. Mas a gente tem que focar. Os bolsos pegaram. Eu não sou covarde, não, mas eu não quero nem me meter com isso. Cacete! Assim até eu me torno um dos wolves. Ah, eu achava que não ia gostar dessas armas autônomas, mas são bem boas. Vamos olhar e ver se descobrimos alguma coisa. Ainda não vi nada de interessante. Porra nenhuma aqui. Eu vou continuar olhando. Ataque inimigo em curso! Contato!
Mas que barulho foi esse? Vamos olhar e ver se descobrimos alguma coisa. Ainda não vi nada de interessante. Ouvi alguma coisa. Acho bom dar uma olhadinha. Porra, não consegui nada até agora. Tem alguma coisa aí. Dá pra sentir. Meu Deus, não tem bosta nenhuma por aqui. Coisa aí. Dá pra sentir. Por favor, me deixe em paz. Thank you.
O que está fazendo aqui? Oi. Não precisa ter medo. Pode compartilhar algumas informações? Resumindo, é isso. Obrigado. Até mais. Jesus. Isso é como você imaginava? Merda! Ah, filho. Acho que temos companheiro.
pra reportar. Tá quieto aqui também. Recomendo reconhecimento urgente da área. Olga. Contato negativo. Continuando a busca. Seria bom investigar. Nenhum sinal de ameaça. Nenhum sinal de ameaça. Hein? Quem é você? Movimento negativo. Ok, nada aqui também. Cacete! De onde você saiu? Ah!
gostaria de agradecer a você por sua cooperação durante a eleição. Lembre-se de sempre cumprir a solicitação. Nenhuma ameaça. Expandindo o busca. Nenhuma ameaça. Expandindo o busca. Não! Nenhuma ameaça. Expandindo o busca. Alguém falou que o Fly quer. O que você quer? Emily! Não, eu não tô fazendo nada errado. Nenhum movimento. Ok, nada aqui também. Tudo parado. Certo, aqui tá igual. Tudo bem por minha área. Tá quieto aqui também. É melhor começar uma varredura. Nenhuma ameaça. Expandindo busca. Merda! Sem movimento por aqui. Certo, na merda. Aqui, sem movimento. O quê? Seria bom investigar. Nenhum sinal de ameaça.
sinal de ameaça. Nenhum sinal de ameaça. O que você está fazendo? Nada na minha área. O mesmo aqui, sem movimento. Fazer uma varredura da área. Tem alguém aí? Nada aí. Vamos continuar procurando. Quê? Recomendo reconhecimento urgente da área.
Seja lá o que tem aqui, deve ser importante.